bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida. Cuida. Mas eu não tinha começado esse vlog, tô aqui me ajeitando, peraí. Eu tô numa parte do estúdio que ainda não tá montado. Deixa eu começar esse vlog, já fiz a sobrancelha. Eu vim aqui na Camila hoje, ela que faz o meu design e limpa o meu rosto, né? Faz toda a depilação. E hoje eu trouxe uma amiga YouTube aqui pra fazer a extensão dos cílios. Eu mostrei ela no começo, vou mostrar ela de novo agora. E a gente começa aqui esse vlog, já vai deixando teu joinha abençoado. Comenta aqui embaixo quem é a YouTube que tá aqui comigo, se você sabe, se você conhece ela. Se você ainda não conhece, fica aqui pra saber quem é a minha amiga YouTube que eu trouxe hoje no Salão de Beleza. Bora pra esse vlog? Cuida! Já vai deixando teu joinha abençoado, se inscreve no canal pra fazer parte da família. Lembra, se você não lembra, se você não sabe, estamos com a meta de 20k aqui no YouTube em 2020. Bora, cuida! Que lindo! Eu não sei como é que duas pessoas são no YouTube e tem vergonha de gravar quando tá junto. Oi, amor! Olha. Oi, gente! Olha os olhos no dela. Canal da Karine. Cílios novos, ó. A gente foi se ajeitar hoje, foi se cuidar, né, amiga? Eu nem fui fazer a sobrancelha, mas deu certo. Ficou linda. Nem sabia que ia dar certo, mas mulher, deu. Sobrancelha e cílios, olha. Tá arrumada. Outra face. A gente veio aqui, pra quem não sabe, né, acho que as amigas mais antigas aqui do canal sabem que a gente já foi vizinha, deixamos de ser vizinha e agora somos vizinha de novo. A gente se vê assim nas festividades da vida. Quando tem um encontrinho, uma ocasião especial, aí a gente sai. Mas a gente mora bem pertinho, uma da outra. E se fala sempre, né? A gente tá sempre se falando. E o canal da Bia eu vou deixar aqui na descrição do vídeo pra você ir lá, se você não conhece ela. Que eu acho difícil. Estamos na meta aí. 100k. Não, tu, mulher. Mulher tem fé. É só fé mesmo. Vamos lá, gente. Para conhecer, se inscrever. Se inscreve aqui no canal da Karine, deixa um like também, viu? Gente boa demais, mulher. Vamos chegar aos 20k, né? A tua meta esse ano. Vamos chegar, se Deus quiser. Não chegar esse ano, mas chega no outro. Já mostrou o que a gente tava comendo? Não, mostrei não. O que a gente tá comendo? Calma, vou virar aqui a câmera, peraí. Olha aí o meu, cheio de coisa. E o da Bia, cheio de leite. Eu gosto do açaí natural. Aí, ó. E um pedaço de chocolate. E tu, ficou quieto? O que foi? Quer ir embora, ele quer ir embora. Tá igual aquela mulher, eu quero ir embora. Quer ir embora? Tu já provou, Luiz? Vem cá comer um pouquinho, anda. Não. Acabei de brinquedo só. Olha o tanto de brinquedo que tem aqui. Olha aqui pertinho de casa, esse açaí. Olha como é bonito. E tá vazio, é nosso o açaí, ó. A gente fechou só pra gente. Assim a gente consegue gravar sem vergonha. Né? A gente fechou o açaí só pra gente, ó. Tem ninguém aqui, olha aí, gente. Olha só. Fechamos a porta ali, ó. Tem ninguém aqui, só nós. Chegamos em casa, né, Luigi? Casa. Estamos comendo o quê? Pipoca. Pipoca. Apareci pra finalizar esse vlog. A gente começou ontem, né? Eu não consegui gravar muito, porque... não sei, a gente fica sem jeito. Quando a gente tá junto, a gente quase não grava. Pra quem não conhece, né, o canal da Bia, eu vou deixar o link aqui embaixo pra você ir lá se inscrever. O canal dela é bem informativo, ela dá várias dicas
Vai lá pra você saber, tá bom? E ontem a gente foi, eu fui com ela no salão de uma amiga, que é a Camila, né, que faz minha sobrancelha. E ela foi fazer a extensão de cílios, ela vai mostrar no canal dela, eu acho que vai, né? Porque ela não gravou vlog, mas eu acho que ela vai mostrar em algum vídeo, pra você ver o resultado, que eu acabei não mostrando os detalhes. E depois a gente foi tomar um açaí rapidinho, nós somos vizinhas, assim, a gente mora na mesma rua de condomínios. A gente demora a se ver, eu acho que a última vez que eu tinha visto a Bia foi quando o Id nasceu, eu acho. Não, eu vi a Bia na Páscoa, eu morava na outra casa ainda e ela foi lá, fez um favor pra mim, foi deixar uma encomenda pra mim, né, porque eu tava vendendo, né, o ovo da Páscoa. Então faz pouco tempo que a gente tinha se visto, a gente nem era vizinha mais e agora voltamos a ser vizinhas. Eu lembro quando eu encontrei a Bia aqui no YouTube, foi um vídeo do tu pela cozinha da casa dela. Ela ainda tinha a casa não, apartamento, né? Ela ainda tinha o apartamento diferente do que é agora, que ela reformou todinha a sala, tá bem bonito lá. Bem diferente do nosso no momento. E naquela época parecia mais com o nosso. E quando eu vi o vídeo, acho que eu vi a capa do vídeo, eu disse, vale meu Deus, essa menina mora aqui perto de mim. Aí eu fiquei doidinha, fui procurar ela, achei ela na época. E deu certo o nosso encontro. A gente foi ver, no dia que a Flávia Kalina, que é outra YouTube, estava aqui em Fortaleza, a gente foi, a Bia foi comigo, eu fui com a Bia no shopping, a gente recebeu o livro lá e a Flávia Kalina assinou pra gente, foi muito legal. Se eu achar a foto, eu vou colocar aqui a nossa foto. Tem vlog aqui no canal, eu vou procurar esse vlog, vou deixar aqui na descrição pra você assistir um pouquinho de quando a gente se conheceu. E a gente não tá sempre junta, mas somos amigas. A Bia me dá muita dica sobre as coisas aqui do YouTube. Ela tá muito mais tempo do que eu, entende muito mais do que eu, então ela me ensina bastante. E é uma amiga que eu levo pra vida inteira, né? A internet, ela é uma bênção e nos aproxima de pessoas, assim, do outro lado do mundo. E também nos dá amizades pessoais, né? Que moram perto da gente. Já pensou? Se eu não tivesse no YouTube, eu não tinha encontrado a Bia. A gente se conheceu realmente através do canal, do YouTube. E essa amizade é real. Assim, nunca houve jogo de interesse. A gente nunca foi amiga. Nem nos conhecemos pra tentar se promover uma na outra, né? Eu sei que algumas pessoas falam essas bobagens. Pra mim é uma bobagem. Eu acho que existe sim amizade real. Existe sim o carinho entre pessoas que trabalham no mesmo nível, no mesmo aqui, né? Aqui no YouTube. Tem muita gente que se conhece. E eu tenho o prazer de ser amiga de uma YouTube. Sou muito feliz com isso, sou muito grata ao Senhor pela vida da Bia. E vou finalizar esse vlog por aqui, já tô gravando outro hoje. Hoje é domingo, a gente já foi no mercado, já estamos limpando a casa. Eu sempre falo casa só por hábito mesmo, mas a gente mora no apartamento. E vou finalizar o vlog. A Bia me deu um presente, me deu uma saia. Olha só que bonita. Na hora que eu vi a saia, eu pensei assim, nossa, é um incentivo pra eu entrar nessa saia M. Só que eu pensei depois, a Belinha tá precisando muito de saia pra ir pra igreja. Eu comprei uma saia pra ela e é incrível como criança cresce. Eu comprei uma saia rosa, que eu mostrei em outro vlog, e a menina já tá com a saia curta. A menina já cresceu mais. Então, eu vou fazer essa saia aqui, eu vou costurar ela. Ela, assim, é uma saia M, né, como eu falei. E eu vou dar, assim, vou fechar ela desse lado e desse lado. Como eu tenho máquina, eu vou fazer essa... Tomara que dê certo, né? Vou fazer no próximo vlog, não vou fazer nesse. Aí eu mostro pra você se deu certo. Tomara que dê certo. Eu vou só fechar ela aqui de um lado e do outro pra que ela caiba na Belinha. Se couber, a gente vê no próximo vlog, tá bom? Eu vou finalizar por aqui. Vai lá no canal da Bia, não se esquece de ir lá se inscrever. E... colocar nos comentários. Vim da Karine, pra ela saber que você veio aqui do nosso canal. E a gente se vê nos próximos vlogs. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.